Olá pessoal, segundo inbox que eu tô fazendo hoje, dia 11 do 11. Eu fiz o pedido no dia 8 junto com a bota Adventure, né? Que eu comprei, que eu fiz o inbox anterior. E eu fiz a compra pela Netshoes. Apareceu aí a. Apareceu a promoção. Tá vendo aqui, ó? Paulo Alberto, né? E tênis Everlast, aí, pô, saiu por R$99, tá? Foi às 2 horas da manhã, apareceu essas duas ofertas, eu fiz. Esse tênis da Everlast, ele era pra ter chegado ontem, exatamente até umas 5, 7 horas da noite. A bota chegou às 4 da tarde, 16 horas. Esse tênis Everlast chegou agora meio-dia em ponto. Então, eu gosto muito de fazer um inbox, porque antes de eu comprar qualquer coisa, se tiver qualquer um inbox daquele material que eu vou comprar, eu vou ter as informações necessárias para poder confirmar essa compra, né? Então, vamos lá. Comprei um tênis Everlast, cano médio, tamanho 44, porque é na guia de medidas, né? Você tem que ter a medida do seu pé. E aqui tô, galera, ó. Comprei ele azul marinho. Eu pensei que tinha sido preto, mas é o azul marinho. Tem Everlast, tá vendo? Cara, muito confortável. Muito confortável mesmo. Tá vendo? Olha o material, pra vocês verem. Ele em cima. Agora vamos fazer a sola. O solado. E assim, uma coisa que me deixou muito preocupado quando o rapaz chamou lá no portão, que eu fui fazer o recebimento da mercadoria, foi que, opa, calma que ela chamou. Eu fui fazer o recebimento dessa mercadoria porque ele chegou, tanto quanto da Amazon e o do Netshoes, ele chegou, tanto um quanto o outro, chegaram aqui, chamaram o portão. Ah, seu nome é Paulo Alberto? É. Toma. Entrega a mercadoria, não pediram CPF, não pediram nada. Sabe? Não pediram nada. E o mais interessante, sabe o que que é? Que a minha preocupação maior foi quando... Minha preocupação maior foi quando eu peguei a caixa desse tênis aqui, que parecia que não tinha nada dentro, cara. Incrível, incrível, incrível. Parecia que não tinha nada dentro. Aí cheguei aqui, a minha mãe, mais um tênis, conseguiu mais uma promoção, vai conseguir. Mas eu tô até com medo de abrir a caixa. Ah, mas por quê? Você segura a caixa aqui, ela tem tênis aqui dentro? Eu falei assim, pois é, essa é a minha preocupação. Ou seja, quando abrir a caixa, o par de tênis é o que vocês estão vendo. Mas o tênis é tão leve, tão levinho, que parecia que a caixa tava vazia, cara. Eu já calcei com meia, sem meia, extremamente confortável. E, pô, vou falar pra vocês de coração, valeu a pena essa compra. Então tá aí, ó, tênis Everlast. Eu pedi o número 44, né? No guia de tamanhos, eu fiz a medida do tamanho do pé com a fita métrica, tudo direitinho. E bateu aí todo... Todo o cronograma aí bateu certinho, tanto quanto a bota quanto o tênis. Então, material de boa qualidade, tá? Muito bem reforçado. Gente, valeu a pena comprar aí o tênis Everlast. Esse é o cano médio, tá, galera? Valeu a pena comprar. Honrou a marca, a Netshoes também, a Amazon também honraram aí a proposta de venda ao consumidor, tá bom? Grande abraço aí, rapaziada.